Muito bom dia, estamos aqui no Banco BMG. Estamos com a Luana, com a Eva, aqui do meu lado. Elas vão falar aqui dos serviços do Banco BMG e tem promoção. Vai ter sorteio do BMG em breve. Você vai faturar um fogão. Bom dia, Luana. Bom dia. Bom dia, ouvintes da Rádio Biapaba FM. Meu nome é Luana e nós estamos aqui para falar dos nossos produtos. Nós temos é, vários produtos para quem é aposentado, pensionista. No, nós temos também saque do, do FGTS e na conta de energia. E hoje eu vou falar sobre um produto que nós temos, certo? Que é o débito em conta, que é para aquelas pessoas que estão sem margem. Então, se você está sem margem, venha aqui é, no Banco BMG que nós temos a solução para você. Venha vem aqui, faça a sua simulação. Tome o um cafezinho conosco e adquira o seu dinheiro, que cai até 24 horas na sua conta. Quer dizer que até em 24 horas a pessoa está recebendo esse dinheiro. Isso em até 24 horas o valor já está na conta. Bom, e com relação a outros benefícios aqui que o BMG está oferecendo, Luana? É como eu disse, nós, nós temos para aposentados. Certo? Para quem recebe o Loas e o BPC, que antes eles não poderiam fazer empréstimo, e agora eles podem fazer também empréstimo. Eles tiram até 17 mil. Muita gente perguntando a respeito da conta de energia. Tem esse empréstimo agora. Isso, nós temos também na conta de energia, que, é, que libera até mil reais, e o valor vem acrescentado na conta de energia, o valor da parcela. Muito bem. O, o BMG fica aqui na rua Professor Lima Botelho, 233, no centro, aqui em São Benedito. Telefone 88-3626-2676. Esse é o telefone. Vamos falar aqui com a Eva. Bom dia, Eva. Bom dia. Bom dia a todos os ouvintes da Ibiapaba FM. Eu quero aqui. Mais uma vez, nós estamos aqui, então quero fazer um convite muito especial para todos os aposentados, que também não é, todos os clientes, quem vier a ser. A gente vai estar agora em julho, a gente vai ter um café da manhã. E, junto desse café da manhã, a gente vai sortear o nosso fogão, que é um fogão automático de quatro bocas. Bom, vamos pedir para o Júnior mostrar aqui o fogão que vai ser sorteado. Né, esse prêmio que a BMG oferece aqui para o pessoal que fizer o seu empréstimo. O dia, Eva? Oh, a gente ainda não sabe o dia, mas ainda dá tempo, gente. É agora em julho, então ainda dá tempo de você vir aqui, pegar seu cupomzinho, fazer seu empréstimo, solicitar seu dinheiro e já estar tá concorrendo a esse lindo fogão. Muito bem. Além de você poder fazer seu empréstimo, receber aquele dinheiro aí para fazer o pagamento de suas contas, você pode ganhar esse fogão. Né? Em breve vai ter o sorteio aqui na, na BMG, então aproveite. Endereço, Rua Professor Lima Botelho, 233, no centro São Benedito. Tá bom? Temos aqui o atendimento da Eva, da Luana, esperando aqui para atender, né, Luana? Esperando, venha, gente. Estamos aqui esperando com aquele cafezinho quentinho, com aquela bolachinha. Então, venha pegar seu cupomzinho, venha concorrer, venha conhecer a loja. Estamos aqui aguardando. Então vamos ouvir aqui o. A Luana, que deixa também o seu abraço final aqui, convida a moçada para vir aqui no Banco BMG. Então, to todos os clientes, venham aqui fazer a simulação, venham resgatar o seu dinheiro, venham pegar dinheiro. Você que é aposentado, pensionista, que está sem margem, que tem conta de energia no seu nome, que tem saldo de FGTS ativo ou inativo. Então, você vem pegar o seu dinheiro, que aqui nós temos solução para você. Muito bem, se liga aí, vem pro BMG, aqui na rua Professor Lima Botelho, no centro 233, William Lopes, para a página da Ibiapaba FM, Imagens de JR.